Fala pessoal, John da Efatá Refrigeração com mais uma super dica para o nosso canal. Galera, estamos com essa geladeira Consul Frost Free. O nosso cliente falou que essa geladeira não está gelando na parte de baixo. Ele até estava com dúvida aqui, será que é gás, João? O que que aconteceu? E eu olhando aqui visualmente com o meu conhecimento, eu previ já o defeito dessa geladeira. Mas eu quero mostrar para vocês aqui, quando eu vou fazer o orçamento, o que que eu faço para identificar o defeito de uma geladeira de uma forma certa e rápida, tá? Então, para você que tem dúvida, ah, será que é gás? Será que é outro problema? Será que não é? Eu vou te dar algumas dicas aqui nesse vídeo. Então, fica ligado até o final, porque todas as dicas que eu te dar aqui vai te ajudar e vai clarear a sua mente, beleza? Então, a primeira coisa, quando sua geladeira parou de gelar na parte de baixo, pessoal, é o seguinte, você tem que vir aqui e abrir o congelador. Pessoal, lembrando, o nosso treinamento tá em promoção, tá? Se você quiser aproveitar a oportunidade de fazer parte do melhor treinamento do Brasil, aonde você vai ter o melhor suporte, mais de 120 aulas, independente de, oh, nunca consertei uma geladeira, não importa. Tá na promoção, eu vou pegar na tua mão. Eu vou te ensinar todo o passo a passo, tudo que você precisa para consertar a geladeira, tá? Então, clica no link que está na descrição ou no link que está nos comentários fixado, beleza? Estou te esperando, aproveita essa promoção. Ó, abriu o congelador da geladeira. Normalmente vai ter mistura, né? Mistura, carne aqui. O cliente já tirou até as misturas daqui. Só que as misturas dele não tinha descongelado totalmente. As misturas dele estavam ainda congeladas, né? Mas não é aquele congelada bem duro. Você vê que ela começou já a querer amolecer. Aí o que que acontece? Você já sabe que o congelador está funcionando. Beleza. Outra coisa que eu vejo aqui. Olha a parte de baixo e vejo se está chegando energia. Ó, tá vendo? A luz está acesa lá, então eu já sei que está chegando energia. Então já tem um ponto positivo já que eu posso achar o defeito. Então beleza. Tá chegando energia? Rela a mão nos alimentos. Vejo que a grade aqui tá tudo frio, ó, tá tudo quente. Então a temperatura ambiente não tá gelando. Ó, tá vendo? Não tá gelando nada. O que que eu faço? A terceira coisa que eu faço, pessoal, dou uma olhada aqui na parte do compressor da geladeira. Ó, vem aqui no compressor, rela a mão no compressor e veja se o compressor tá tremendo e tá quente. Se ele tiver tremendo quente, é porque ele tá funcionando, tá? Mas se ele tiver gelado, gelado e não tiver tremendo, é porque ele não tá ligando. Beleza? Então, se o compressor não ligar, não vai gelar a geladeira. Por quê? O compressor é a mesma coisa que fosse o motor de um carro. Ele que faz o funcionamento da geladeira gelar, entendeu? Então é o seguinte, o motor tá funcionando, tá tremendo, tá quente. Você vai vir aqui no condensador dela aqui, ó, essa grade aqui. Vai relar a mão no condensador, vê se tá morno. Ó, relou a mão no meio também, tá morno. Relou a mão aqui embaixo também, tá um pouco quente. É porque o sistema de gás da geladeira tá funcionando, tá? Então se você tá com medo, a sua geladeira não tá com gás, a única forma que a gente usa sem abrir o sistema da geladeira para identificar se está com gás ou não é através desse condensador aqui, ó. A temperatura que sai nele vai falar se ele está com gás ou não está. Normalmente vai ter que estar morna, de morna para quente, tá? Então, se eu relar a mão aqui e relar a mão aqui, ela vai estar morna, tá? Então, eu sei que essa geladeira não está com problema de gás. Por quê? Porque está esquentando o condensador e também está ligando o compressor. Outra coisa que eu vou vir fazer o quê? Eu vou pegar essa caixinha aqui, ó. Se a geladeira for frost free, e vou olhar para ver se tem água. Tá vendo aqui, ó? Se tiver um pouco de água que nem a minha, é porque a geladeira tá fazendo degelo, tá? Que é degelo, John? É derreter o gelo e fazer o gelo automaticamente sem eu precisar relar a mão. Então a geladeira frost free faz isso. Você entendeu? Então eu já sei que a geladeira tá fazendo degelo. Então eu já sei que a geladeira não tá com problema de gás. Eu já sei que a geladeira ela tá fazendo degelo. Eu já sei que a geladeira tá ligando o motor e eu já sei que a geladeira tá funcionando. Agora o que que eu vou ter que fazer, pessoal? Eu vou ter que olhar aqui visualmente. Olha aqui, ó. Ver se tem acúmulo de gelo na minha geladeira. Deixa eu ligar até a lanterna aqui para vocês verem. Ó, tá vendo? Aqui tem umas casquinhas de gelo, tá tampando a saída de ar. Aqui também tem umas casquinhas de gelo, tá vendo aqui, ó? Olha todas essas vazagens de ar aqui para ver se tem uma casquinha de gelo, tá? Se tá acumulando gelo na sua geladeira. No meu caso, a minha, aparentemente parece que não, só tá aqui, tá?
Outra coisa que eu também olho, pessoal, depois que eu olho o excesso de gelo, o que que eu olho também? Para ver se o ventilador tá ligado. Você vai relar a mão aqui, ó, e vai ver se tá saindo ar. Por quê? Porque sem o ventilador funcionar, a geladeira não gela a parte de baixo e a parte de cima também vai descongelar. Você entendeu? Então o ventilador é uma das peças principais para gelar a geladeira. Se você abrir a porta da sua geladeira, normalmente vai ter que apertar aqui, ó, o interruptor aqui para ligar o ventilador. Na minha não tem. Ou na sua geladeira vai ser um interruptor na lateral. Se apertou o interruptor com a porta de baixo fechada, ela vai ter que acionar o ventilador. Mas aparentemente eu acho que é ventilador na minha, porque eu não senti nenhum ar, nenhum vento. Só na minha avaliação. Aí eu venho aqui na parte de baixo, fecho a porta de cima, ó. Venho aqui e vejo aqui se tá saindo ar na minha saída de ar aqui, ó. Também não tá saindo. O que que eu posso desconfiar? Posso desconfiar do ventilador. Porque a minha parte de baixo, pessoal, não tem temperatura, que não tem gelo, não tem nada. Tudo vem do congelador. Então, a única forma que a geladeira gela a parte de baixo é o ar do ventilador que desce lá do congelador. Então, aparentemente, o que eu pude perceber é que essa geladeira aqui, ela está com o ventilador queimado. Então, eu vou abrir aqui ela aqui certinho para a gente ver visualmente, para ver como que está o ventilador dela, beleza? Aqui, né, vai ter que tirar o parafuso certinho. Ó. Eu ensino vocês, pessoal, pela questão de ficar com aquela dificuldade. Será que é gás? Será que não é? Será que eu vou ter que trocar o gás? Nem tudo é gás. A maioria das coisas não é gás, tá? Porque essas geladeiras frost-free, elas trabalham com muito componente elétrico, então isso dá muito defeito. Então é isso. Ó. Vou desligar ela da tomada agora pra gente abrir ela aqui dentro, beleza? Então, pessoal, já tirei a tampa aqui, ó. Aqui eu já começo a analisar para ver se tem acúmulo de gelo. Tá vendo aqui, ó? Ó, aqui já tem um pouco de gelo. Aqui é onde que o vento do ventilador vem, tá vendo, ó? O ventilador, ele funciona, ele desce o vento por aqui e vem por aqui e entra aqui dentro desse buraco aqui, ó. Tá vendo aqui? Tá cheio de gelo, tá vendo? Entra aqui dentro desse buraco aqui. Então, tudo depende do ventilador, beleza? Agora eu tenho que ver se o meu ventilador tá funcionando. O que que tá acontecendo? Será que ele tá queimado? Será que ele tá travado? Então a gente vai pegar aqui e vai dar uma rodadinha nele, ó. Aparentemente, ele roda a hélice, mas vamos ver se ele tá funcionando, beleza? Então a gente vai ter que ligar a geladeira. Vamos tirar esse isopor aqui, tá? E a gente vai ligar a geladeira. Aqui eu desligando o refrigerador, pessoal. O que que aconteceu? Eu já vou ver se ele tá bloqueado. O que que é bloqueado, João? Se ele tá entupido o duto. O duto é o ralinho. Tem um ralinho onde que faz o degelo aqui, derrete todo o gelo da geladeira frost free, desce pela essa canaleta aqui, ó, e desce aqui nesse ralinho e vai naquela caixinha lá atrás do motor que eu te mostrei que tava com água. Então, no meu caso, não tá, tá? Aí o que que vai acontecer agora? Eu vou ter que ligar a geladeira para ver se o ventilador ele vai acionar, beleza? Então já sei que não tá com problema de gás, não tá bloqueada, não tá acontecendo nada desse tipo. Agora só tem que saber se o ventilador tá funcionando, beleza? Vou ligar a geladeira aqui na tomada pra gente ter certeza. Vamos ligar aqui e vamos esperar para ver se o ventilador vai acionar. Liguei ela aqui. Agora eu vou pegar um minutinho para ver se o ventilador vai acionar. Eu posso colocar o meu multímetro aqui na saída aqui, ó, na saída do ventilador, para ver se tá chegando energia. Ó. Agora eu vou ter que fazer o seguinte, pessoal. Vou ter que desmontar ela aqui e dar uma olhada na temperatura do ventilador, tá? Porque o ventilador ele não está acionando, mas toda vez que o ventilador você desliga a geladeira e o ventilador esfria, ele volta a funcionar de novo.
Então normalmente ele para, porque na hora que ele está funcionando muito tempo, ele aquece e para. Aí quando você desliga a geladeira e ela dá aquela resfriada, o ventilador volta a funcionar. Agora eu vou desmontar ele para testar a temperatura dele, beleza? Aqui é o seguinte, agora eu quero ver se o meu ventilador ele tá quente. Aqui, John, por causa disso. Ó, aqui ele tá desligado, tá? Vou relar a mão nele aqui, ó. Eu relei a mão nessa parte do ventilador aqui, ó. O meu ventilador tá pegando fogo, tá? Ele tá quente. Então, alguns modelos de ventiladores, pessoal, alguns modelos de ventiladores, quando você pegar um tipo de defeito assim, que nem eu acabei de explicar, a pessoa desligou a geladeira, aí ela vai lá e liga de novo, o ventilador tá frio. O que que acontece? O ventilador volta a funcionar. Por quê? Quando ele tá quente, ele esquenta essa bobina aqui, ele para. Ele para de funcionar, ele trava. Aí por muitas vezes você acha assim, ah, o ventilador está funcionando, tá tudo certinho, não é problema de ventilador. Aí você vira as costas e o ventilador para. Por causa disso, sempre quando você ficar com dúvida se o ventilador estava funcionando ou não, rela a mão aqui nessa parte aqui da bobina do ventilador, ver se está quente. Se tiver quente, provavelmente o ventilador está queimado. Beleza? No meu caso, ó, ele está quente. Ó, está quente. Tá, então é o seguinte, aqui nesse caso aqui eu vou ter que trocar o ventilador para resolver o problema do nosso cliente. E é o seguinte, tome cuidado com achar que é problema de gás, não se confunda uma coisa com a outra, beleza? Então fica essa dica aí da Efatar Refrigeração, é aproveitar a nossa promoção do nosso treinamento, o link vai estar na descrição e nos comentários também. Tô te esperando lá. E vai lá e me siga lá no Instagram, Efatar Refrigeração. Aí, rapaziada, ventilador já trocado. Geladeira em funcionamento agora. Ó, ventiladorzinho funcionando, tudo certinho. Agora só vou montar aqui a geladeira. Aqui, ó, já deixei ela ligada também. Só para fazer o teste de gás. Você tá vendo aqui, ó? Ela já tá descendo aqui, ó. Esse daqui, cada esse daqui, ó, é uma volta do congelador. Esse daqui é a primeira volta do congelador, segunda, terceira volta, quarta volta e quinta volta. Então, se esse congelador ele completar até a quinta volta aqui e fazer o retorno aqui, ó, por aqui, congelado, é porque a parte de gás da geladeira tá em funcionamento perfeitamente. Tá bom? Então, isso daqui é sempre bom verificar. Por que que eu mando os clientes sempre deixar a geladeira ligada por essa questão? Porque eu faço vários testes rápido sem precisar ter que deixar a geladeira ligada e bababá e bubu. Eu tô mostrando para vocês aqui a facilidade que você tem quando você tem o aparelho em funcionamento para você identificar o defeito. Você entendeu? Parece que é simples? Não. É que na verdade a gente não complica o conteúdo. Eu trago ele mastigado para vocês verem que não é um bicho de sete cabeças. Não vou falar de uma forma técnica, eu sempre vou falar a voz do povão. Entendeu? Então é isso, pessoal. Gostou do vídeo? Deixa seu like, se inscreva no canal, compartilhe esse vídeo com outras pessoas. Isso daqui eu tenho certeza que vai agregar na vida de muita gente, beleza? Tamo junto, é nóis. Pessoal, lembrando, o nosso treinamento está em promoção, tá? Se você quiser aproveitar a oportunidade de fazer parte do melhor treinamento do Brasil, onde você vai ter o melhor suporte, mais de 120 aulas, independente de, oh, nunca consertei uma geladeira, não importa. Tá na promoção, eu vou pegar na tua mão, eu vou te ensinar todo o passo a passo, tudo que você precisa para consertar a geladeira, tá? Então, clica no link que está na descrição, ou no link que está nos comentários fixado, beleza? Tô te esperando, aproveita essa promoção.